Fefe, se liga! Então tá. Bateu por trás, aí na frente, aí a gente se vira, velho. 0-0. Que tal o sucesso de tiripão, tiripão? O que você tá achando? Ó, pai, tu tá achando? Achando ruim o quê? Deixa eu ver ali! Saiu o PVM da área, gente! Isso, garoto! Isso. Vamos, gente, vamos! Oi, Arthur! Vamos! Vamos lá sozinho, velho! Cadê o Arthur? Vai, toma frente, toma frente! Ah, é? Toma frente, toma frente, tira daí! Boa, boa! Tchau, tchau! Hoje sua bola não saiu, não, vai lá, vai, Pepe, dá um bote! Isso é moeda, Deus! Pô, tem que sair tocando, com esse chutão aí nós vamos perder. Tem um no chão! Ei, ei, atacante! É porque ele toca pra frente, meio de campo. Ei, esse gringo, essa mulher se machucou. Muito atrás.